Sabia que meu pai e meu irmão abusavam de mim. Faziam o que podiam para me machucar. Fingiam ter ciúme. São uns canalhas iguais aos caras do bar. Pior que eles. É que ultimamente eu tenho preferido ficar só. Imagine, nego. Não se preocupe, não. Tu tem esperança que ela volte um dia? Vem arrumar um cigarrinho. Ainda vai estragar seu pulmão, viu? Tudo bem. Uma cigana me falou que eu vou morrer jovem. Só.